Hola, queridos, soy Jenchi, uso Virtudes Sánchez, jornalista española, autora do blog Brasil Más Que Fútbol.com, do canal de YouTube con o mesmo nome, Brasil Más Que Fútbol, e hoje estou aqui em Madrid para mostrar como está a minha loja favorita, que é a loja de produtos brasileiros Kibom. A Kibom tem duas lojas físicas em Madrid e uma em Barcelona, mas eles também trabalham no site e fazem entregas em toda a Espanha e também em alguns países da Europa. Entregam para a Alemanha, para a França, para a Itália, ou seja, a pandemia não é excusa para você comprar os seus produtos brasileiros tranquilamente, normalmente e com toda a segurança. Essa loja fica na rua General Margallo e é uma área muito boa de Madrid, bem pertinho do Santiago Bernabéu, o estádio do Real Madrid, numa rua super tranquila. Lá no fundo da rua tem um metrô, metrô de Tetuán, mas também pode chegar caminhando por aqui. Essa é a rua Orense, bem famosa em Madrid, um bairro bem tradicional espanhol, com uma loja brasileira maravilhosa, que é a Kibom. Eu queria que vocês me acompanhem dentro para ver que as medidas de segurança estão sendo cumpridas, todo mundo com máscara, todo mundo lavando as mãos com álcool gel a toda hora. E aqui não param de chegar novidades, tem um monte de coisas diferentes da última vez que vim. Tem café, tem vinho, tem feijão preto, tem todas as coisas do Brasil que os brasileiros não podem viver sem quando estão fora da terrinha. Gente do céu, a primeira coisa que eu quero dizer é que estou impressionada da quantidade de espanhóis que entraram nessa loja. Ou seja, no tempo que estou aqui, entraram bem mais espanhóis do que brasileiros. Os espanhóis estavam encantados com o pão de queijo, com a pulpa brasileira de fruta, com o café, com as coisas do Brasil. E eu fico muito feliz e orgulhosa também. A loja brasileira Kibom tem de tudo, parece um supermercado brasileiro, é como, realmente é um supermercado brasileiro na Espanha e na Europa através do site. Tem biscoitos, el desinchá, que faz tanto sucesso no Brasil entre a mulherada, panetone, tem tudo. Tem o óleo de pequi, azeite de dendê, aí baianos, tem dendê. Café brasileiro forte, tem tudo que precisa para fazer bolo, tem sopinhas brasileiras, tem sucos concentrados, guaraná, tem cachaça, os vinhos de Roberto Carlos vocês encontram aqui também, enfim, um monte de coisas. Pão de queijo, que já falei que os espanhóis amam o pão de queijo brasileiro, polvinho, fubá, farinha de mandioca, farinha de milho, essa é farinha de milho, tem tudo, sazão, trigo para fazer kiwi, vou dar uma voltinha aqui para vocês ter uma ideia do que há na loja, né? Mate, tem, que mais? Tem polvinho de mandioca, feijão de muitos tipos, depois vou falar um pouquinho melhor do feijão. Tem vários tipos de feijão, feijão carioca, feijão branquinho, feijão preto, farinha de mandioca. Farinha de mandioca para fazer essa farofa que eu amo, meu Deus, a farofa. Ainda aprendo a fazer farofa bem e vou mostrar para vocês a gringa fazendo farofa, tá? Farofa de milho, farofa de mandioca, tapioca, outra coisa que amo, que muitos espanhóis já conhecem e gostam demais. Tapioca de diferentes marcas e diferentes formatos, tamanhos também. Tem goiabada, maravilhosa goiabada. Tem paçoca, toji. Tem muitas coisas aqui, doces, olha só, tudo que tem aqui, esses negocinhos de banana.
Tem biscoitos ou bolachas, dependendo de onde vocês sejam. Vão chamar de bolacha, vão chamar de biscoito, né? Um monte de produtos congelados, bem? Tem açaí congelado, tem... isso é pão francês, eu acho, sim, pão francês para fazer no forno. Tem picolé brasileiro, açaí com granola, tem pamonha, ai, me encanta, amo pamonha. Coxinha, kiwi, esfiha, tem carne brasileira, tem pão de queijo congelado também. Outra coisa que já mostrei em outros vídeos da Kibon, tem várias matérias no site, são os cosméticos brasileiros que vendem aqui de diferentes marcas, como a Lola, que é uma das mais famosas do Brasil no momento, e vocês podem comprar no site e aqui nas lojas de Madrid e de Barcelona. Olhem que maravilha! Os cosméticos brasileiros têm Real Natura, uma marca que só vende aqui na Espanha, a Kibon. Lola também, que está super na moda no Brasil. A Lola é uma marca muito boa de produtos brasileiros. Espanhóis que não conheçam também deveriam conhecer, porque é muito bom. Esse anti-freezer, por exemplo, eu acho que toda pessoa que for para o Brasil precisa de um negócio desses anti-freezer, porque senão o seu cabelo vai ficar uma bagunça com essa umidade e esse clima maravilhoso tropical. E que mais? Que mais? Tem queratina, puro queratina, sem sal, todo produto é muito bom, de boa qualidade, proteína capilar, argan. Que mais? Quero mostrar tudo para vocês, ter uma ideia sem precisar de vir para a loja. Shampoo, reparador, máscaras, tem esse colágeno de acácia e açúcar de cana, tudo bem brasileiro. Os brasileiros são muito bons, né, nessas coisas para os cabelos e a estética. Onde você vai encontrar esmaltes da Risqué se não é na loja Kibon? Não vai encontrar em nenhum lugar, e com esses valores, que são valores bem bons, 1 euro esmaltes da Risqué a 1 euro na Espanha é um valor bem razoável, muito bom, com uma variedade de cores bastante grande. Também tem óleos, diferentes tipos de óleos, tem óleo de banana também por aqui. E coisinhas para fazer o café, para fazer o café do jeito brasileiro, coado, né? Olha, esses produtos da Caldo Bom são exclusivos da Kibon, só a Kibon traz a Espanha esses produtos, e tem muitas coisas dessa marca. Também essa pasta instantânea, essa massa instantânea que está muito na moda no Brasil, eles trazem com exclusividade, e esse chão também. As sopas, caldinho de feijão, olha só, onde você vai comprar caldinho de feijão na Espanha? Só na Kibon, porque a Kibon traz com exclusividade todas essas sopas. E também esse trigo para kiwi, exclusivo da Kibon. Kiwi exclusivo da Kibon, tem um monte de coisas exclusivas da Kibon, como essa farinha de milho, esse fubá de milho também exclusivo da Kibon, pão de queijo de Caldo Bom exclusivo aqui, olha o valor, 1,95 euros, muito bom de valor para um pão de queijo maravilhoso. Esses produtos também são exclusivos da Kibon, musilon e nestón, que são uma mistura de cereais que os brasileiros gostam, né? Tem toji, já falei, Nescau, Nesquik, paçoquita, as polpas para fazer suco de caju, polpa de coco, de acerola, maracujá, graviola, abacaxi, cupuaçu. Que maravilha!